Atualmente aqui no Pixelmon Classic, o meu problema tem nome e sobrenome, e ele se chama Nível Baixo. Por mais que os meus pokémons tenham uma natureza interessante, o nível deles está extremamente vergonhoso. E na Força Primitiva, a gente tem um membro chamado Dudu do Pix, que é literalmente especialista em evoluir pokémon, já que o nome dele tá aqui, ó, Pix, que significa Pokémon Evolution Expert, que é tipo, o cara que sabe muito de evolução. Na verdade, não significa isso não, Yuri. Tá, mas finge que é, Dudu. Você me contou que tem um plano, tipo, extremo pra evoluir Pokémon de um jeito muito fácil e principalmente colocar os Pokémons no nível muito alto, tipo meu Lucario, gente. Eu preciso de todos esses ataques aqui, que é tudo nível alto. O que a gente precisa fazer, Dudu do Pix? Você que joga Pokémon desde antigamente, Yuri, você sabia que tem problema com essa savana e quebra o jogo quando a sua evolução? Com toda certeza, Dudu. E é uma coisa bem antiga, chamada... Não sei se tem um nome, é PVP com Blissey e Batalha com Blissey, que é muito simples de entender. Desde sempre, pessoal, quando a gente batalha contra outro jogador no Pixelmon, isso desde, sei lá, 2014, 2013, na versão 1.6.4, muito antiga, quando a gente derrota um Pokémon, a gente ganha experiência. Ó, vocês viram que eu derrotei o Pikachu e olha ali embaixo, a minha experiência subiu toda. E essa experiência em batalha é baseada na vida do Pokémon adversário. Eu derrotei o Cacturne do Dudu e ganhei 2 níveis de experiência. O meu Lucario tava 20 e agora tá 22. Então, se outro jogador tiver um Pokémon com muita vida e deixar eu derrotar ele, o nível do Pokémon que derrotar o outro vai subir muito, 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 muito. E isso pode ser feito infinitas vezes. Se o Dudu tiver 30 Pokémons com 1000 de vida, eu vou evoluir 30 vezes com 1000 de vida e assim vai indo. É, Yuri, nenhum problema. Pokémon que tem muita vida aqui na savana é meio raro. Ah, mas daqui a pouco o torneio do Pixelmon Classic tá chegando e a gente precisa estar nível alto. A gente precisa ter todos os ataques. Então eu já tô preparado pra ficar encostado nesse cacto aqui esperando o Pokémon aparecer, gente. Se você sabe qual Pokémon eu tô falando, comenta aqui embaixo pra eu saber. Ele é raro, mas com muita Pokébola vai ser facinho pegar. Na verdade, verdadeiro, eu nem tenho tanta Pokébola assim pra capturar aquele Pokémon rosa. Quem comentou que é a Chansey acertou, gente. Ele é um Pokémon ultra raro aqui da savana. A gente não vai conseguir pegar 6 delas seguido como se fosse um Riolo da vida. Mas tem uma estratégia pra procriar elas, gente. Toda Chansey tem um ovo na barriga, como vocês sabem. Isso significa que aquele símbolozinho ali em cima sempre vai ser de uma Chansey fêmea. Então, com a gente capturando apenas uma Chansey, dá pra gente fazer vários ovos dela e procriar, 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 até ter um time completo delas pra nos evoluir. Agora é saber se ela vai entrar numa Pokébola vermelha. Gente, é possível? Cara... Não, isso daqui merece like de vocês. Isso daqui merece like de vocês. Na Pokébola vermelha, a mais básica de todas, tá aqui a responsável que vai literalmente deixar nosso time todo nível 1000, se quiser. Só que pra isso, eu preciso de mais Chanseys, pessoal. Uma só não vai adiantar nada. Então, vamos aqui na nossa base da selva, que a Força Primitiva tá construindo. A última vez que eu vim aqui, não tava desse jeito. Olha, o pessoal desmatou tudo. Caraca, tá ficando bem da hora, e é o Mickey que tá aqui, gente. Será que ele ainda tá com raiva de mim? Opa, Mickey, você ainda tá bravo comigo? Eu ainda tô um pouco, Yuri, mas como a gente é do mesmo time, não tem como se evitar. É isso aí, ó. Foi você que desmatou tudo isso daqui. Caraca, olha o tanto de bloco. Muita madeira, muito tudo. Tô vendo que o pessoal já tá bridando aqui, ó. É um Ditto com um Trico, interessante. Eu também tô querendo bridar. Por acaso você teria um Ranch Block? É isso mesmo que eu preciso, cara. Tá querendo fazer ovo de Chansey pra evoluir rápido, né? Isso mesmo, ó. Mais um motivo pra gente não ficar brigado. Porque se eu tiver muitas Chanseys, eu consigo colocar seu Pokémon em qualquer nível que você quiser. Tá bom, me segue aqui. Tá, é um elevador, gente. A base da Força Primitiva não vai ser só aqui em cima. Vai ter andar pra baixo, ó. Aqui parece que vai ter uma plantação. E aqui embaixo, ah, que é o andar realmente onde a gente guarda as coisas. Tem plantação de Apricorne. Nossa, galera, pra capturar as próximas Chanseys, eu vou fazer Ultra Ball com certeza. Porque eu que não quero ficar usando Pokébola vermelha pra sempre. Pode brindar, Yuri, mas quando essa Chances virarem Blitz, eu vou querer evoluir com você, tá? Pode deixar, já vou começar aqui a fazer o terreno, porque o tempo é curto até a primeira rodada do Pixelmon Classic. O terreno mais fácil pra fazer a Blitz e botar ovos é esse daqui, e dá pra ver que eu não fui o único a pensar, gente. Esse centro Pokémon que já tá todo depenado, alguém já passou por aqui, mas o que a gente precisa é lã. Aquele terreno do bloco de rancho pode parecer pequeno, gente, mas na verdade são 81 blocos, se eu não me engano, é um 9x9, então eu preciso pegar muita lã. Maravilha, nossa primeira Chansey tá aqui pronta pra botar ovos. Mas quem vai ser o companheiro dela nesse rancho? A resposta aparece do ladinho da nossa base, bem aqui, ó. O Mareel. Tudo que a gente precisa é que ele seja macho. Maravilha, nível 15. A fada aquática das praias vai fazer companhia pra nossa Chansey. E se entrar de primeiro vai ser melhor ainda. Ótimo. Não precisa de item nem nada. É só clicar aqui, selecionar Mareel e prontinho, ó. A Chansey tá super apaixonada no Mareel. E o Mareel tá super apaixonado na Chansey.
fazer. Teoricamente, só com aquela chance dá pra gente gerar infinitas outras. Mas vai demorar muito, então por isso já tô na savana de novo, o sol tá nascendo e a gente tem tempo até o sol ficar no meio-dia, porque depois do meio-dia as chances não aparecem mais. Ó, tem um Pignite aqui, galera. Será que a gente consegue derrotar pra já ganhar experiência? Olha a besteira que eu tô fazendo, gente. Apareceu uma chance, só que meus pokémons estão mortos por causa do bicho que eu tentei matar ali, gente. Ué, tem alguém conectado? Farizinho, então. Farizinho tá conectado, galera. Vamos mandar uma mensagem pra Eritel, esse Farizinho. Dá TPA rápido, urgente, galera. Vamos pedir pro Farizinho vir até mim. Vem, Farizinho, rápido. Aí ele mandou, gente. Vamos aceitar o TPA dele, tá? Ele tá aqui. Agora eu preciso curar meu pokémon rápido. Já passou da hora, gente. Deu dar uma minerada e fabricar healers igual esses daqui pra eu sair levando pros lugares. Porque se o Farizinho não tivesse conectado, eu tenho que ficar arremessando Pokébola assim do nada, ó. Nossa, imagina ele entra assim, seria legal, né, gente? Não, não entrou. Vamos à moda antiga mesmo, que é colocando pra dormir e jogando Pokébola normal. Ixi, galera, vou ter que pedir o Farizinho Pokébola. O que aconteceu aí, Yuri? Eu tava aqui na savana tentando pegar a chance pra fazer a estratégia de evoluir, só que meus pokémons estavam mortos. Mas isso já foi resolvido. Você guardou aqui pra mim? Agora, talvez eu precise de Pokébolas, Farizinho, porque eu só tenho Pokébola vermelha e ela não entra. Eu não tenho muita, não, mas ó, eu tenho algumas Ultra Ball. Dá pra capturar. Vamos lá, Ultra Ball lançada, espero que funcione. E me matou, Farizinho. Ela matou todos os meus pokémons. Deixa com quem sabe, Yuri. Já capturei uma chance, isso aqui vai ser molezinha. Ah, então você também tá tentando fazer a estratégia de evoluir pokémon com chance e Blissey e tal? É óbvio, né, Yuri? É uma das melhores maneiras de evoluir aqui no Pixelmon Classic. Girou uma, girou duas, girou três. Caraca, onde é que você pegou mesmo? Tá, mas como é que vai ser? Nós dois temos o mesmo plano. Quem que vai ficar carregado sobre isso? Cara, pode deixar que o capitão aqui cuida do assunto. Eu vou fazer Blissey pra todo mundo evoluir, porque eu quero que a força primitiva seja campeã. Vamos lá na zona segura trocar. Tá, Yuri, eu vou te passar a chance que eu peguei agora e mais duas que eu já tinha. Se você não me ajudar a evoluir, você tá ferrado. Pode ficar tranquilo, por exemplo. A gente é da mesma equipe e eu quero ver a força primitiva no topo da tabela. Não tem por que eu te ajudar. Com essas três Blisseys que eu tenho agora, gente, que é duas do Farizinho, mas eu encontrei agora, vai ter a minha que tá sendo a mamãe de todas as outras e a que vai gerar ovo daqui a pouquinho, gente, ó. A Chance já tá com o coração vermelho, que significa que, tipo, ela já tá pronta pra botar. E o Mario tá com o coração roxo, que é o segundo melhor. Ele vai ficar amarelo e depois vai ficar vermelho igual aqui. Então, mano, é questão de tempo até eu ter cinco chances. Pra ter uma equipe completa, vai tá faltando só uma que eu vou pegar nessa savana quando ficar de dia. É, acabou de anoitecer, mas eu vou ficar aqui, galera. Vocês só vão me ver quando tiver uma Chance na minha frente. Demorou mais do que eu queria, gente. Essa daqui não é a primeira manhã que eu tô ficando. Eu fiquei duas sem aparecer nada. Inclusive, daria pra eu ter pego aquele ovo lá da outra chance e teria nascido outro, provavelmente, eu não sei. Espero muito que as Ultra Balls que sobraram do Farizinho sejam suficientes pra capturar isso daqui. Reduzir a vida dela um pouquinho pra ser garantido. E agora sim, pessoal, temos 5 chances que vão virar Blisseys. Eu falo esse número porque essa chance com esse ovo vão dar 6. Eu posso deixar essa daqui bridando ainda pra enquanto eu estiver evoluindo as outras e gerando mais. Pro nosso ovo de chance em chocar mais rápido, a gente vai precisar capturar Pokémon. Então vamos pegar aqui um pouco de Pokébola do time pra acelerar a velocidade que o nosso ovo vai rachar. Esse larvesta aqui, gente, ele pode ter a habilidade Flame Body, que faz o ovo ser chocado muito mais rápido. Vamos conferir aqui. Larvesta, Flame Body, perfeito. E veio o Modish. Cara, essa natureza pro larvesta é muito bom, gente. Nossa meta com ele é sair andando pra chocar mais rápido, mas tá bem legal, hein, cara. Já pensou eu poder usar a mariposa que essa larvesta vai se transformar? Não sei, quem sabe. Por agora eu só fiquei andando aqui nesse deserto com as chances fora da Pokébola, porque com o ovo rachando, agora a gente precisa aumentar as felicidades de cada um desses axolotes rosas. É, gente, a chance é um axolote, por incrível que pareça. Mas sendo axolote ou não, eu preciso levar essa felicidade até o nível 220, gente. Tá quase, vai. Elas terem ficado fora da Pokébola deu uma ajudada boa. E o que que tá acontecendo aqui na base? Farizinho, você... Pera, o... Ué, o Snow tem Blissey nível 100? É, Yuri, eu escutei aí você falando que queria evoluir felicidade. Por que você não pede ele pra te ajudar? Nossa, verdade, gente. Além de aumentar o nível aqui em cima, como vocês viram ao vivo, derrotar Pokémon dá felicidade. Ó, coloca esse Lucky Egg aqui na sua chance que mais precisa de XP, que vai ficar muito mais rápida. Legal, vai ser essa nível 1 mesmo, gente. Quantos níveis uma chance do nível 1 vai ir derrotando Blisseys nível 100? Eu não preciso fazer nada, porque a Blissey vai se autodestruir e a minha chance vai pro 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30, 31, 30,
níveis, galera. Em apenas uma derrotada, foi pro nível 30. Nem mesmo o XP mais forte de todos, com aqueles docinhos, dá isso. E o principal detalhe é que essa foi apenas a primeira Blissey. O Snow já jogou outra ali que vai evoluir mais. Não vou fazer a contagem, senão vocês vão ficar bravos comigo. Lembrando que o que eu quero é felicidade, gente, porque eu consigo usar minhas próprias Blisseys pra se auto-evoluírem. Então eu tô curioso pra ver a felicidade. Boa, já perdeu mais uma. Porque a Chansey já está evoluindo, gente. Então é apenas uma batalha, a gente já consegue evoluir todas as nossas 6 Chanseys pra Blisseys. Prontinho, fizemos com a primeira. A segunda também já tá evoluída, já tá nível 83. Essa daqui é a terceira. Essa daqui vai ser a quarta, também é bugada, mas tá evoluindo. E essa daqui foi a quinta Chansey. É, acabou que ficou faltando uma pra evoluir, gente, mas passou muito tempo. Não é possível que não tenha ovos aqui, ó. Tem ovo, galera, então. Yuri, pra não perder viagem, eu te ajudo a colocar as level 100 pra você não precisar upar ela depois. Beleza, gente, eu ia fazer isso por conta própria, mas já que o Snow tá querendo me ajudar, vamos lá. Parte ruim é que vai ficar com um pouquinho mais lento, ó. Não tô ganhando mais 30 níveis, 10 níveis, tá indo de 1 em 1. Aí, com muita sorte, vai upar 2. Eu vou ir pro 90 aqui, se tudo der certo, ó, 90. É questão de 2 batalhinhas pra eu chegar no nível 100 com todas as Blisseys. Então, no estalar de dedos, vocês vão me ver com um time completo de Blisseys nível 100. Quando eu falei um time completo, eu não tava brincando, gente. Já choquei aquele ovo, coloquei todas no nível 100. E agora é só procurar algum bobo pra me ajudar. Não adianta virar de costas, perdeu. Calma lá. Nós somos do mesmo time e agora que eu já tenho a tropa aqui nível 100, você poderia me ajudar a colocar meus pokémons no nível alto? Porque meu Lucario precisa de ataque, Vivillon, todo mundo. Ah, Yuri, sempre sobra pra mim. Não tem como você passar essa missão pra outra pessoa da força primitiva, não? Nada disso. Vamos vir aqui na trade machine e trocar todas essas Blisseys. Vocês já sabem como funciona, né, gente? Vamos colocar aqui os ataques, a Swords Dance. Logo na sequência, a gente coloca Meteor Mash, um dos mais importantes, que é Extreme Speed, que sempre sai primeiro. E pra finalizar, a evolução Close Combat. Eu poderia colocar o Lucario nível maior, tipo nível 100, gente? Poderia realmente. Mas não é necessário, porque ele já aprendeu todos os ataques e nas batalhas do torneio, todos os pokémons vão pro nível 100. Não tem estratégia melhor, pessoal. O Aerodash também tá treinado. É claro que eu não ia esquecer da Vivillonzinha, que vai aprender tudo por nível também, gente. É tipo um Lucario inseto voador, porque não vou precisar me preocupar com ataques. Já aprendeu tudo. Bug Buzz, Sleep Powder, Kiver Dance e Hurricane. Então tchau, Yuri. Nada disso, meu amigo, você tá com as minhas blisses felizinho. Não. Eu demorei mais de um dia inteiro. Pra quem tá assistindo, parece que é rápido, gente, mas demorei mais de um dia pra fazer todo esse plano aqui. Então me passa elas aqui de novo, porque agora todo Pokémon que eu capturar, eu já vou conseguir colocar os ataques perfeitos. Vivillon tá 100% treinadinha. Nosso Aero também. Mentira, na verdade o Aero ainda tá faltando um. Diferente do Lucario, que já tá perfeitinho da Silva também. É, Yuri, eu vi que você pôr todas as blisses, mas seu time, que é o importante, já tá completo? Na verdade, não, Mika. É o que você tá vendo aqui. São só 3 mesmo. Olha, você tá bridando o Mario com o Swirlix. Cara, admito que eu tava pensando em usar um Cloyster, né? Só que na Copa do Mundo de Pixman eu já usei. E esse carinha tem uma função parecida com o Cloyster, né? Sim, você quer um? Nossa, galera, o Swirlix é um Pokémon fada que evolui e fica muito forte. E a verdade verdadeira é que ele não vai ser meu único Pokémon com esse tipo, porque o plano das fadas primitivas vai começar.